Polícia recuperou 21 mil reais, agora sim, com suspeito de envolvimento em explosão de caixa eletrônico. A gente já tem. Aqui quem vai contar para mim é o Tenente Coronel Daniel Gomes da Silva. Ele que é do Comando Regional da Polícia Militar de Trindade. Oi, meu coronel, tudo bem? Como é que você tá? Tudo bem, Silvia. E você? Na paz. Lá da terrinha, Trindade, como é que tá Trindade? Isso, tudo tranquilo? Tudo tranquilo. Trazendo um abraço de todos os trindadenses para você. Graças a Deus. Já andei muito com o pé ali no chão, viu, meu filho? Coisa outra terrinha boa. Coisa Mas boa. Me conte sobre essas notas. Coloca as notas para mim. Vamos lá. Eu falei sobre o dispositivo do banco, coronel, no momento em que ali, Sim. né, essas notas são roubadas, acaba manchando esse dinheiro. Isso foi encontrado com quem? É, inclusive, é a melhor dica de segurança você que repassou. O comerciante que pegar uma nota dessa, pelo amor de Deus, não vamos pegá-la, né? Acione a polícia, que problema com certeza tem. Isso aconteceu mediante uma denúncia anônima. É importante que toda a comunidade goianiense aproveite, né, em cima da Polícia Militar, sobre as denúncias. Então, como de dúvida a gente não leva para casa, nós fomos conferir essa denúncia e na casa de um cidadão suspeito de participar de alguns roubos de caixa eletrônico, tivemos a entrada franqueada pela sua mãe e dentro do seu quarto foi encontrado R$ 21 mil reais em cédulas manchadas, ou seja, com dispositivo eletrônico que deixa as manchas vermelhas utilizados pelos caixas eletrônicos dos bancários. Ô, coronel, ele faz parte de uma quadrilha? Como é que é? Ele já foi preso por participação em roubo de caixas eletrônicas, estouro, né, de caixa eletrônico, e hoje responde ainda por um furto, né, no qual ele, inclusive, estava com a tornozeleira eletrônica e foi apresentado pelo seu advogado na delegacia, na Central de Flagrantes em Trindade. Ou seja, ele conseguiu fugir do flagrante. Com certeza. E a família entrou em contato com um advogado e apresentou na delegacia. Com certeza, a autoridade competente determinou a abertura de inquérito e agora está na mão da nossa Polícia Civil, que eu tenho certeza que dará uma resposta de acordo para o caso. É, não, a Polícia Civil e a Polícia Militar sempre dão resposta, ô coronel. O problema é o judiciário. Eu queria que o senhor falasse para mim, se é que o senhor tem essa informação, não sei se o senhor se repassaram para o senhor essa informação, quando é que ele teria sido preso por essa explosão aí de caixas eletrônicos e o tempo que ele estava solto. O senhor tem essa informação? A informação que nós temos é que provavelmente essas notas podem ser de 2016. Então, esse tempo todo guardando essas notas naquela intenção, né, de achar um produto químico, de fazer uma lavagem, coisa que não acontece. Então, as investigações vão continuar, eu tenho certeza disso, e logo, logo, a gente com certeza trará alguma notícia para você aqui desses 21 mil reais que foi encontrado. E em relação ao furto, o senhor lembra o ano do furto? Não, não foi repassado para nós. O furto é recente porque ele estava com a tornozeleira eletrônica. Gente, é isso que eu estou falando. Gente vagabunda não melhora. Gente vagabunda fica cada vez mais vagabunda. Isso é sangue, velho. Está aqui, ó. Está no sangue, velho. Corre no sangue a vagabundagem. O cara, quando é maloqueiro, quando é sem vergonha, vai crescer isso no sangue, no corpo dele. Parece que o cara vai só crescendo diante do crime. Porque não tem condição. O cara já foi pego por um crime. Foi até crime federal? Foi contra Banco Federal? Sim, Banco do pois Brasil. Pois é, contra a instituição federal, o cara é investigado pela Polícia Federal, tem o rastreio dele, qualquer canto do Brasil, tem uma passagem federal nas costas do cara, aí vai cometer um furto aqui, recebe a tornozeleira e continua ainda agindo na ilegalidade. Interessante, né, também, Silvia, que nas imagens mostra aí o nosso novo tipo de policiamento na região do 16º Regional, que é o recobrimento. Nós estamos entrando aí diariamente aí com seis policiais militares para darem acesso e combater, né, aumentar a produtividade e combater o furto em veículo, roubo de veículo, tráfico de drogas, ou seja, essas ocorrências mais específicas, além da CPE que está na nossa regional, mais o recobrimento para dar uma resposta ao nosso cidadão de bem, que nós trabalhamos para isso. O braço forte do Estado, a Polícia Militar, está aqui para isso. Defender o cidadão de bem. É, meu filho, ó, de verdade, que esse cara realmente, que eu não sei o que eu posso falar, se a polícia vai ter um novo indiciamento para ele, mas eu acredito que não, porque o judiciário está brincando demais com essas pessoas. Esse tipo de gente não tem que estar misturado na sociedade, porque acaba aliciando outras pessoas, formando novas quadrilhas e atacando o povo. Obrigada pela participação, coronel. Manda um abraço forte para aquela cidade, viu? Com certeza será dado. Obrigada, meu amigo.